Olá a todos! Neste novo vídeo iremos abordar alguns mitos referentes à observância do Shabat. Então, eu gostaria de começar com uma introdução. Por que o Shabat não é observado? Por que o sábado bíblico não é observado nos dias de hoje? As tábuas que Moisés recebeu continham dez ditos, dez mandamentos. Porém, hoje, na hora de viver esses mandamentos, nove apenas costumam ser vividos pela maioria das pessoas. E a justificativa dessas pessoas é a de que o Shabat, o sábado bíblico, teria sido abolido no Novo Testamento. Neste vídeo, iremos observar e analisar os outros demais argumentos que costumam acompanhar essa afirmação de que o Shabat teria sido abolido. Listamos seis principais mitos em torno da observância do Shabat. Primeiro mito. O Shabat é só para um suposto Israel físico. Muitos afirmam isso baseado na passagem de Êxodo 31,13, que diz, Tu, pois, fala aos filhos de Israel, dizendo, Certamente guardareis os meus shabatotes, sábados, porquanto isso é um sinal entre mim e vós nas vossas gerações, para que saibais que eu sou o Senhor que vos santifica. O que as pessoas afirmam? Que o Shabat seria uma aliança entre o Eterno e o povo de Israel, tão somente. Qual é o problema dessa leitura? Primeiro, é que o Shabat foi criado antes de Israel. Em Gênesis 2,3, o Eterno diz, e abençoou o Eterno dia sétimo, e o santificou, porque nele descansou de toda a sua obra que o Eterno criara e fizera. Israel foi surgir milênios depois do Shabat ter sido criado e santificado pelo Eterno. Por que então o Eterno se daria o trabalho de criar algo lá no princípio, juntamente com a criação, para unicamente estabelecer isso milênios depois com Israel? Não faz sentido. E qual é o segundo problema dessa leitura? O Eterno fala dos não-naturais guardando o Shabat, dos estrangeiros guardando o Shabat. Isaías 56, 6, 7 diz assim: E os filhos dos estrangeiros que se unirem ao Senhor para o servirem, e para amarem o nome do Senhor, e para serem seus servos, todos os que guardarem o Shabat, não o profanando, e os que abraçarem a minha aliança, também os levarei ao meu santo monte e os alegrarei na minha casa de oração. Os seus holocaustos e os seus sacrifícios serão aceitos no meu altar, porque a minha casa será chamada casa de oração para todos os povos. É muito interessante que muitas igrejas utilizam essa última passagem, porque a minha casa será chamada casa de oração para todos os povos, e ignoram um o contexto que fala da observância do Shabat. Quer dizer, Chega a ser uma incongruência que uma igreja que não esteja observando o Shabat utilize essa passagem. E aqui fica muito claro que não são apenas os filhos de Israel, no suposto Israel físico, que guardam o Shabat, mas também os estrangeiros devem guardar o Shabat. E é uma promessa do Eterno para aqueles que desejarem guardar o Shabat. É também muito estranho que esse conceito suposto e equivocado de Israel físico versus Israel espiritual sempre se baseie na seguinte premissa. As obrigações ficam sempre com Israel físico e as bênçãos ficam sempre com o Israel espiritual. Não pode ser assim. A Bíblia não é composta unicamente de bênçãos, ela é um misto de bênçãos e também obrigações. Conclusão, o Shabat não é só para um suposto Israel físico. Segundo o mito, o Shabat estaria de alguma forma no lugar do Messias ofuscando o Messias. Alguns dos argumentos mais comuns que ouvimos são os sabatistas colocam o Shabat no lugar de Yeshua. O Deus dos sabatistas é o Shabat. Quem guarda o Shabat caiu da graça. Esses três argumentos, na realidade, são muito parecidos. Se você guarda o Shabat, se você guarda esse mandamento, então, de alguma forma, você está anulando a figura de Yeshua na sua vida. E você está, por consequência, caindo da graça. Esse é o tipo de argumento que não tem a menor lógica. Por quê? Primeiro, os católicos poderiam usar o mesmo argumento. Um católico, por exemplo, poderia usar o mesmo argumento se ele for argumentar sobre as imagens e o culto que se faz às imagens. Ora, ele poderia dizer o seguinte: os que não fazem imagens colocam esse mandamento no lugar de Yeshua. Ele poderia também dizer o seguinte: o Deus dessas pessoas é o não fazer imagens. Poderia dizer ainda: quem não faz imagens caiu da graça. Afinal, não farás para ti imagem ou escultura é tão mandamento quanto é o Shabat. Segundo, por essa premissa, se entendermos que a graça em Yeshua significa que o mandamento do Shabat teria sido abolido, então poderemos estender isso para os demais, para os outros nove, porque só ficar em um, porque ficar só no quarto mandamento. Podemos então matar. Podemos então roubar, podemos adulterar, podemos levantar falso testemunho, desonrar o nome do Eterno, cobiçar, mentir, etc., etc. Poderemos ainda dizer o seguinte, dízimo, afinal de contas, não é um mandamento? Não vem da mesma lei que determina a observância do Shabat? Então quem dá o dízimo caiu da graça. Se quem guarda o Shabat caiu da graça, quem dá o dízimo também caiu da graça. Ou seja, o que se percebe nessa lógica antinomínia é uma coisa absurda. Então, o que você vê é que tudo pode nas igrejas atualmente. Cada vez mais surgem novos moveres, novas unções, práticas absolutamente estranhas, práticas derivadas do paganismo, práticas novas, enfim, uma infinitude de coisas, e tudo pode. É certo obedecer ao Senhor, é certo cumprir aquilo que está na Bíblia. Se você obedece à Bíblia, aí você vai para o inferno. Não é difícil de perceber que esse tipo de argumentação não tem lógica. Terceiro. A Bíblia diz que os seguidores de Yeshua obedecem os mandamentos. Isso é muito claro. A Bíblia diz assim em João 14, 21, Aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, esse é o que me ama. E aquele que me ama será amado de meu Pai, e eu o amarei e me manifestarei a ele. Portanto, se você deseja que Yeshua se manifeste a você na sua vida, e você não cumpre os mandamentos propositadamente, então você não vai ter a manifestação de Yeshua na sua vida. E mais, Hebreus 5,9 diz muito claramente, Yeshua veio a ser a causa de eterna salvação para todos os que lhe obedecem. Entenda a diferença entre viver em desobediência propositada e tropeçar. Yeshua nos salva do pecado, mas deseja que nós vivamos em obediência. Uma coisa é você tropeçar por conta da sua natureza humana, e outra coisa é você estar em rebelião para com os mandamentos do Eterno. Então qual é a conclusão? Esse tipo de argumento é absolutamente furado, porque obedecer é um ato de amor para com Yeshua. Terceiro mito: Yeshua supostamente teria desprezado o Shabat. E para esse argumento as pessoas utilizam Mateus 19, 18 e 19, que diz assim. É a passagem do jovem rico. O jovem rico vai perguntar a Yeshua o que ele deve fazer para herdar a vida. E Yeshua lhe diz que ele deveria cumprir os mandamentos. E aí o jovem responde, Quais? Yeshua, então, diz: Não matarás, não cometerás adultério, não furtarás, não dirás falso testemunho, honra teu pai e a tua mãe, e amarás o teu próximo como a ti mesmo. Então, Yeshua cita uma série de mandamentos, não necessariamente apenas os dez. Amar ao próximo como a ti mesmo é um mandamento importante, mas não faz parte dos dez mandamentos. Mas algumas pessoas mesmo assim dizem que, por conta de Yeshua não ter mencionado o Shabat aqui, então isso significa que o Shabat não é importante. Qual é o problema dessa leitura? Primeiro, a ausência de menção não é igual à abolição. O fato de Yeshua não ter dito nada não significa que Yeshua estava abolindo alguma coisa. Por exemplo, Yeshua não menciona aqui o não cobiçarás. Então eu posso cobiçar? Eu posso, por acaso, cobiçar a mulher do próximo? É claro que não. Mas aqui nesse texto, Yeshua não menciona. Então algumas pessoas acabam dizendo assim, ah, mas o Novo Testamento menciona vários mandamentos e não menciona o mandamento do Shabat. E aí eu digo o seguinte, pode então um pastor ser casado com a sua própria mãe? É claro que o espectador, ao ouvir essa pergunta, vai se chocar. Como assim um pastor pode ser casado com a própria mãe? É claro que não. Mas na realidade, o Novo Testamento não proíbe isso. Isso está na lei. Se a gente for então dizer que a lei foi abolida e que eu não preciso mais cumprir mandamentos da lei, então eu poderia, em tese, casar com a minha própria mãe. Então qual é o grande problema dessa leitura? A Bíblia não diz em momento algum que era necessário que os mandamentos do Eterno fossem revalidados. O Eterno não é homem para que alguém precise ir lá e confirmar o que é mandamento e o que deixa de ser mandamento. A palavra do Eterno perdura para sempre. Então, se o Eterno deu o mandamento, esse mandamento permanece. Segundo, Israel não tinha esse problema. O problema dessa leitura é ignorar o fato de que Israel não tinha problema quanto à observância do Shabat. E isso você pode ver até nos nossos dias. É muito difícil. Você precisa fazer um esforço muito grande dentro da terra de Israel para não observar o Shabat. Porque chega a hora do Shabat, para tudo. Todo mundo vai para casa, nada funciona. Se já é assim nos dias de hoje, onde Israel é um Estado laico, não religioso, imagina como era nos tempos de Yeshua. Então as pessoas observavam o Shabat. E se Israel não tinha um problema, o problema estava com o um excesso de zelo com relação ao Shabat. Entenda o seguinte: Yeshua veio muitas vezes para corrigir aquilo que estava destoando da palavra do Eterno. Israel não estava destoando por ignorar o Shabat, embora isso apareça como queixa do Eterno nos profetas o que é sinal de que já aconteceu, o que é sinal de que o eterno não está indiferente a essa questão. Porém, nos tempos de Yeshua, o principal problema era o excesso de zelo. As pessoas faziam do Shabat algo muito pesado através do acréscimo de tradições. Veremos um pouquinho mais sobre isso mais adiante. Então, não havia um problema de não observância do Shabat. Se não havia esse problema, não havia por que Yeshua falar sobre isso. Conclusão Yeshua não desprezou o Shabat. Não dá, por conta dessa ausência de menção, a gente supor que Yeshua teria de alguma forma abolido o Shabat. Quarto mito, os discípulos e o Shabat. Algumas pessoas alegam o seguinte, os discípulos de Yeshua não teriam cumprido o Shabat. E aí mencionam a passagem de Marcos 2, 23-24, que diz assim, e aconteceu que passando ele num shabat pelas searas, os seus discípulos caminhando começaram a colher espigas e os fariseus lhe disseram, Vês? Por que fazem no shabat o que não é lícito? Então eles dizem o seguinte, que aqui fica claro que os discípulos de Yeshua não cumpriam mais o shabat. Entendiam que aquilo não era mais necessário. Qual o problema dessa leitura? Primeiro, seria Yeshua menor no reino dos céus? Se a gente entender que os discípulos fizeram isso a partir de um ensinamento de Yeshua, então, pelas próprias palavras de Yeshua, Yeshua seria o menor no reino dos céus. Como assim? Ora, vamos ler Mateus 5,19 que diz assim Qualquer pois que violar um destes mandamentos, por menor que seja, e assim ensinar aos homens, será chamado o menor no reino dos céus. Aquele, porém, que os cumprir e ensinar, será chamado grande no reino dos céus. Ora, será que Yeshua seria o menor no reino dos céus? E isso evidentemente iria contra a nossa fé. Fora o fato de que se Yeshua ensinou ou desobedeceu ele próprio o Shabat, ele não serviu então para ser o Messias, porque o Messias precisava cumprir todos os preceitos da lei com perfeição. Caso contrário, como poderia ele dizer que viveu uma vida sem pecado se o pecado é transgressão da lei? Segundo, Yeshua ensinou que ninguém deve morrer de fome por causa do Shabat. Yeshua na realidade ensinou aqui que ninguém deveria morrer de fome por causa do Shabat. Então ele diz em Marcos 2:27: O Shabat foi feito por causa do homem, e não o homem por causa do Shabat. Ou seja, os discípulos aqui não estavam colhendo para vender no mercado, eles estavam simplesmente querendo comer alguma coisa porque sentiam fome. Então se você chegar ao ponto de passar fome por causa da observância do Shabat, então você não entendeu o que é o Shabat, ou está dizendo que o Shabat é mais importante do que a vida humana, o que é um absurdo. E de fato, esse era o problema dos fariseus. Os fariseus tinham as prioridades erradas devido ao quê? A uma tradição antibíblica, que surgiu de um zelo exacerbado. Veremos alguns exemplos do que diz a tradição judaica sobre o Shabat, e vocês vão compreender melhor o porquê que Yeshua os exortava quanto ao seu excesso de zelo. Por exemplo, no Talmud, nós vemos aqui em B. 2a: Se um mestre de uma casa estende sua mão para fora e coloca objeto na mão de um pobre, está culpado de transgredir o Shabbat. Onde a Bíblia diz isso? Em lugar algum. Se alguém está lendo um pergaminho no topo de uma laje, no Shabbat, e o pergaminho rola de sua mão, ele pode enrolá-lo de volta, se atingir apenas até dez palmos, mas deve virar o lado escrito para dentro. B. 5A Novamente, a Bíblia fala alguma coisa a esse respeito? Não, de forma alguma. Terceiro exemplo: Alguém não deve se sentar perante um barbeiro próximo à oração da tarde de Shabbat, até ter orado. B. 9B Novamente, a Bíblia fala alguma coisa desse tipo? De forma alguma. E o mais absurdo de todos. Ninguém pode procurar por vermes em suas roupas no Shabat, pois matar um verme é como matar um camelo. B. Shabat 12a. Ora, aqui nós vemos o absurdo dos absurdos. Dizer que matar um verme é como matar um camelo e dizer que isso não pode ser feito no Shabat. E esses são apenas alguns exemplos. E há centenas dessas regulações referentes ao Shabat. Então podemos entender aqui um pouquinho do porquê que Yeshua se insurgia contra isso. Eles pegaram um preceito bíblico e o transformaram em algo que é extremamente pesado a partir das suas próprias tradições. Mas qual é a conclusão que podemos chegar? Comer no Shabat não é ilícito. O Shabat não é um dia para se passar fome, até porque é um dia festivo. Yeshua falou contra as tradições e leituras equivocadas, e não contra o Shabat propriamente dito. Quinto mito. A cura no Shabat. Algumas pessoas afirmam o seguinte: Yeshua curou no Shabat. Então isso significa que ele trabalhou no Shabat, o que significa que ele aboliu o Shabat. Novamente, entramos na questão: Yeshua era o Messias ou não? Se era o Messias, ele cumpriu a lei. Se ele cumpriu a lei, essa leitura não pode ser verdadeira. Vamos olhar então o que diz Mateus 12, 11 e 12. E ele lhes disse, qual dentre vós será o homem que, tendo uma ovelha, se num dia de Shabbat ela cair numa cova, não lançará a mão dela e a levantará? Pois quanto mais vale um homem do que uma ovelha? É, por consequência, lícito fazer o bem no Shabbatot, sábados. Ora, qual é o problema dessa leitura, então? Primeiro, o trabalho proibido no Shabbat é o trabalho secular. É o que no hebraico se chama melachá. Melachá é aquela ocupação que você tem para ter o seu sustento. Então, isso é o que é proibido no Shabbat. Não é você como, por exemplo, uma pessoa me afirmou, ah, não trabalhar no Shabbat, então é nem levantar os braços. A Bíblia não diz isso. O que a Bíblia diz é: este não é um dia para você buscar os seus objetivos seculares. Este é um dia para você estar com o Eterno, estar em comunhão e não para trabalhar. Segundo, Trabalho em prol do reino sempre foi lícito no Shabat. E Yeshua mesmo diz: Ou não lestes na Torá que aos sábados os sacerdotes no templo violam, entre aspas, aqui na falta de uma tradução melhor, o sábado e ficam sem culpa. Mateus 12, 5. O que ele quer dizer aqui? Ora, fazer o bem, trabalhar para o reino, sempre foi algo lícito no Shabat. Repare na conclusão de Yeshua. Yeshua não diz assim, por consequência o Shabat está abolido. Não. Yeshua diz assim, por consequência isto é lícito no Shabat. Qual seria a lógica de Yeshua dizer que alguma coisa é lícita no Shabat se o Shabat estivesse sendo abolido? E olha que interessante. Por que Yeshua menciona esse exemplo da ovelha caindo numa cova? Havia um grupo que era ainda mais radical e zeloso com relação ao Shabat do que os próprios fariseus, que eram os essênios. E no documento de Damasco, na coluna 11, eles dizem o seguinte. Se um animal cai num poço ou num fosso, não se deve removê-lo no Shabat. Ou seja, eles tinham essa premissa de que se caiu algum animal no Shabat dentro de um fosso, você não podia remover. E aí o que acontecia? Eles eram muito criticados pelos fariseus por causa disso. Os fariseus diziam, ah, vocês têm um excesso de rigor e zelo para com o Shabat. Ao mesmo tempo, os fariseus estavam condenando Yeshua por ajudar um homem. E aí, Yeshua, o que ele faz? Yeshua aponta a contradição dos argumentos deles, a hipocrisia do argumento. Eles diziam que os essênios eram radicais demais por não querer ajudar um animal no Shabbat. Ao mesmo tempo, eles diziam que podiam ajudar o um animal. Eles diziam também que não se podia ajudar o ser humano. Ou seja, por essa lógica, o ser humano era menos importante do que o animal. Yeshua então está demonstrando para eles que a leitura que eles estavam fazendo estava equivocada. Então qual é a conclusão? Mais uma vez, o problema está na tradição humana e não na Bíblia. A Bíblia é o livro mais perfeito que já foi escrito. A Bíblia não tem problema. O problema é o que o ser humano faz a partir da Bíblia. Sexto e último mito. O Shabat é um fardo. Algumas pessoas dizem assim: "Ah, o Shabat é um fardo". E Yeshua ele traz um jugo leve. Outros dizem que o Shabbat é religiosidade. Ok. Isso é para eles. Mas será que a Bíblia diz isso? Será que para a Bíblia isso é um fardo? Veremos o que a Bíblia diz em Isaías 58, 13, 14. Se chamares o Shabbat deleitoso, então te deleitarás no Senhor. Perceba, a Bíblia fala que o Shabbat é deleitoso, não é pesado, e também a Bíblia fala em Deuteronômio 30, 11, porque este mandamento que hoje te ordeno não é demasiado difícil, nem está longe de ti. Ou seja, os mandamentos que o Eterno nos dá não são pesados. O que torna os mandamentos pesados são duas coisas. Primeiro, o pecado. Segundo, o excesso de tradições humanas. Ou seja, a nossa natureza caída. Porque muitas vezes substituímos a lei que o Eterno nos deu por mandamentos de homens. E aí transformamos a fé em Religiosidade. Shalom para todos e até o próximo vídeo.